Olá, pessoal. Vou apresentar aqui uma palmeira que produz frutos comestíveis. É o tucum, tucum do brejo. É um Bactris. O nome científico é Bactris cetosa, nativa aqui da região sudeste, do Rio de Janeiro, inclusive. É uma planta que já existia aqui na floresta que circunda o sítio. Sempre em áreas brejosas ele ocorre. O fruto é formado em cacho. Ele começa inicialmente verde, vai se tornando roxo, quase negro, igual uma jabuticaba, da cor de uma jabuticaba, melhor dizendo, na maturação. Ele é consumido da mesma maneira que a jabuticaba, ou seja, imaginando que o fruto estivesse maduro, eu destacaria, como fiz, e colocaria na boca, morderia, separaria a casca da semente e consumiria a polpa. É uma palmeira bem interessante, porque poucas, só algumas do gênero Bactris se consomem assim, como uma jabuticaba. É, ao mesmo tempo, uma planta muito ornamental, muito boa para plantar na beira de lagos, de riachos. Ela aprecia muito o solo úmido, mas sobrevive também no solo um pouco mais seco. Ela é uma palmeira bastante espinhosa, né? Contém espinhos no tronco, também na ráquea. Como é que ela é espinhosa? Isso é uma defesa dela, porque ela tem um palmito muito saboroso para roedores, é uma defesa natural dela. Aqui no sítio a gente produz já há alguns anos mudas de semente dessa espécie. A gente, coisa de alguns anos atrás, a gente fez um lote de cerca de 1000 mudas, dos quais 3 ou 4 saíram sem espinhos. Com essas plantas a gente está selecionando, está crescendo. Eu vou mostrar as imagens no final do vídeo para você, de uma muda de tucum, já num vaso 25 litros, que nasceu sem espinhos. Será certamente um grande impulso para quem quiser cultivar essa espécie na domesticação do tucum. Popularmente é uma fruta muito apreciada por crianças, que chegam a vender na beira de estradas os frutos nos cachos. No estado da Bahia existe uma espécie semelhante, uma outra espécie de Bactris, que eles chamam de manevélio, ao invés de tucum. E é muito vendida na região metropolitana, nas estradas que dão acesso a Salvador. Bom, gente, eu prometi mostrar a seleção que nós fizemos. Dentro, centenas aí de sementes formaram mudas do tucum, Bactris cetosa. Vocês acabaram de ver que a raque dessa palmeira é cheia de espinhos. Só que esse exemplar aqui, e mais um ou dois outros, saíram sem espinhos. Isso é um fenômeno que ocorre em outras espécies de Bactris, como, por exemplo, na pupunha, que é uma espécie cultivada já há centenas de anos pelos índios, principalmente no alto Rio Amazonas, que eles fizeram seleções de Bactris gaziapes, pupunha sem espinhos. Então, aproveitando essa ideia deles, com a pupunha fiz o mesmo para o tucum. Que um inconveniente no cultivo dessa espécie são aqueles espinhos. Esse exemplar aqui saiu sem espinhos. Então, a gente está crescendo ele, já tem cerca de 3 anos. Vamos crescer mais um pouquinho e plantar na margem de um lago, onde as raízes possam usufruir de solo úmido e ele se desenvolver bem a pleno sol.